Fala aí, Salvador, manda uma mensagem um pouquinho aí. Ô, Guilherme, manda logo aqui, rapaz. Já estamos esperando você. Fala pra ele o que aconteceu com o time azul hoje. É, o time azul ganhou. O nabo. Fala aí, Selminho. Ô, Selminho, você tá rindo o que, Selminho? Eu que vi o nabo. Ô, Guilherme, volta logo aí pra quem deixou o time azul. Olha, vou te falar, o seu primo, fala, fala assim, ó, o seu primo Carlinhos, fala, meteu um monte de gol no seu time, fala. Quatro gols, olha o Carrasco, Carrasco.